Boa tarde, guerreiros. Nero falando. Bom, pessoal, Vidião, hoje é para falar de Copa do Mundo e também da nossa classificação. É, pessoal, como vocês podem ver aí na telinha, a gente conseguiu se classificar aí, né, para as fases eliminatórias e já avançamos mais um pouquinho. Opa, não é essa, é essa daqui, ó. E já avançamos mais um pouquinho. Dentro dessa fase eliminatória, né? Eu tô jogando aqui no reino 1262. Antes que vocês me perguntem, eu não mudei de reino. Isso daqui é um castelo fazenda, mas não deixa de ser a gente que tá aí jogando, né? Seria muito complicado a gente juntar aí os brasileiros que entendem razoavelmente do jogo no mesmo reino, então a gente decidiu jogar com o Castelo Fazenda em prol da diversão mesmo, né? Então juntamos aí uma equipe boa, né, de basicamente três reinos diferentes, né, e conseguimos aí essa classificação. E não foi só uma classificação, a gente foi top 1 da América do Sul. É isso aí, pessoal. A aliança aqui, a CMB do reino 1262, top 1 na América do Sul. Tá, a gente é fraco, não é? É pouco, não é? Gente, vamos que vamos. Eu quero apresentar aí para vocês também os jogadores, quem estão por trás desses castelinhos, fazendas, que na verdade a gente está jogando com as fazendas, mas é óbvio, a gente tem os nossos castelos principais e eu vou mostrar para vocês também. Antes de mais nada, eu queria agradecer um particular aí, né, para o GB, né, que foi a pessoa que me convidou para participar deste projeto. Aqui no reino, né? Deixa eu já colocar aqui pra não travar. Porque senão eu vou falando, falando, falando aqui e aí trava, né? Beleza? Valeu aí, GB. E é claro, a todos os outros que tornaram essa experiência tão maravilhosa, tão fantástica assim, né? Vamos mostrar aí o pessoal, né? Estes daqui são os titulares, tá, gente? Tem o Luiz, inclusive o Luiz tem canal aí no YouTube, depois dê uma procurada, vem, viu, pessoal? Nerak, o Justiceiro, que é o André, o GB, o Tanner, Morlock, Dom Corleone, a Era, que é a Sara, né? Garota, se eu não me engano é William o nome dele, né? É um moço, tá? Só a Era, que é a Sara, que é a menina do grupo. E a bicha mais arretada, que gosta de queimar os castelinhos lá. Tem um Xalitão. Tem um Ragnar que entrou agora aí nas fases eliminatórias, porque começa a ficar um pouco mais complicado, né, gente? Na fase eliminatória, onde a gente não escolhe mais os horários. Os horários, eles são aleatórios. Então, o que colocar lá, se a gente não conseguir atender por algum motivo, vai ter pessoa que vai estar trabalhando, outros vão ter ali algum outro compromisso e não vão poder participar. Então, a gente está com a estratégia de ir com jogadores reservas. Justamente para a gente não entrar com uma equipe menor, né? Se perder um ou dois ali, já é a sentença de morte aqui nessa copinha. Beleza? Tem também um pessoalzinho que estava jogando antes conosco, né? Que é o Henri, o Zezão Mal. Eles são da formação original. Eu vou até falar um pouquinho disso para vocês mais para frente. No meu caso, por exemplo, eu entrei mais ou menos ali no comecinho do segundo tempo, né? Se a gente for fazer uma comparação com futebol, no comecinho do segundo tempo nessa equipe, né? Ele já tinha rolado aí acho uns 5, 6 jogos, né? E eu acabei entrando para suprir a ausência de um jogador que já não poderia mais
tá acompanhando aí a equipe, né? Então, entrei ali em meio de temporada, né? Assim como outros jogadores, né? O Chalito, ele é um jogador que era esporádico, apesar dele estar antes de mim, ele jogava quando era possível, mas nas fases mais agudas. Ele sempre teve presente. O André também, né? Pelo que o pessoal me comentou, ele entrou um pouquinho antes de mim também, né? Então supriu a ausência de uma outra pessoa. O Nerak, que é uma pessoa que joga lá conosco no Reino 1149, também entrou ali nas fases mais agudas, né? E agora, nas fases eliminatórias, o Ragnar, né? Esse pessoal aqui do Reino 1262, eles já jogam Copa há algum tempo, eles são muito. Já tem ali uma certa atividade, já inclusive se classificaram na ocasião anterior. E a gente veio aqui é para somar mesmo. O pessoal já tinha uma equipe boa, né? Uma equipe muito forte que já tinha feito resultado na primeira Copa do Mundo do COC. E agora a gente vai estar aí com certeza agregando eu, o André, o Chalito e o Nerak e o restante da rapaziada, o Ragnar agora que tá entrando na equipe, né, para fortalecer, deixar o pessoal ainda melhor, né? Contratar o Cristiano Ronaldo aqui, né? Então a gente, o time já era bom, aí contratou o craque, agora resolve. Brincadeira, pessoal. O pessoal aqui joga mais do que eu assim de longe, mas é muito bom mesmo, né? Vamos lá mostrar o castelinho do pessoal. Ah, deixa eu mostrar para vocês aqui antes da classe, do de mostrar o castelinho deles. Ó. Aqui a fase eliminatória, a gente tá com a Aliança 1262. Tiveram outros BRs, tá? Deixa eu procurar aqui. Acho que outros três BRs. BRS do Reino 489. Tem uma outra aliança brasileira. FIR do Reino 1146. Esses aqui são os outros dois brasileiros que conseguiram se classificar. Eu e o Morlock, né, além dessa aliança, jogava uma aliança de um outro colega. Tivemos a oportunidade de jogar com um destes brasileiros. Os caras jogam demais, mas assim. Vamos, a gente tava brincando ali, mas vai falar, ó, Morlock, eles deram sorte de não pegar a nossa equipe mais forte, porque senão ia dar uma briga boa, né? O pessoal parece que, eu não sei se é o da FIR ou da BRS, jogava no horário de 15 horas, que assim, entre aspas, não tô desacreditando no trabalho de ninguém, mas entre aspas, imagino que seja um horário mais flexível aqui pro Brasil, né? Que onde vai pegar um pessoalzinho que tá mais ali ocioso, tá mais à toa, né? Talvez seja equipes mais fáceis ali, uma molecada, né? Talvez, não sei, tô só estimando. A gente jogava num horário das 19 horas e aí acabou não se trombando com esse pessoalzinho aqui. Mas agora também não tem mais isso, né? Então vai ser meio que aleatório o jogo que vai definir e vai colocar ali o adversário para vocês. Infelizmente tô vendo aqui que a FIR não se classificou, uma pena, né? Deixa eu olhar o outro brasileiro. O outro brasileiro, o BRS, já se classificou, né? Então, pessoalzinho aí, equipe de BRs já tá bem representada com com duas alianças aí na fase mais aguda. O que mais, povo, que eu posso mostrar para vocês? Ah, o castelinho do pessoal, né? Esses castelinhos tá tudo aqui no trono, a gente tá brincando que vamos tomar o trono aqui desse reino, né? Parece que a história, o pessoal jogava no reino 1262, acabou se mudando e deixou aqui algumas fazendas. E essas fazendas, elas vão tomar esse trono aqui. Vamos ser rei, né? Vamos pegar os oficiais tudo e já era. É mais uma brincadeira que qualquer outra coisa, né? Vai ser difícil pegar trono. Ai, ai. Então vamos lá. Quem são os titulares, né? Então bora logo pro Cristiano Ronaldo.
meu Deus, o povo vai me matar depois quando eu ver esse vídeo. Tá aí, ó, o rapaz. É, reino 1149. 1149 tá em peso aqui, hein? Acho que só perde pro 533, se não me falha a memória, que é a base de toda essa aliança, né? Que é lá o Luiz, o GB, a Sara, o William, né? Que é a base mesmo da aliança. Mais quem? Tá aqui o Chalitão, 1149 também. Tá aí, ó. Bichinho matou pouco. Matou nada, né? Vamos lá, quem mais tem? Nerak. Tá aí também. Devidamente apresentado. Aqui o Andrezão também, que veio recentemente pro meu reino, junto com o Nerak. Eu preciso fazer vídeo disso também, viu, pessoal? O pessoal veio aí uma equipe de brasileiros muito boa pro meu reino, que vale aí a pena estar tá destacando, né? Então temos quatro representantes aí do 149, né? Nerak, eu, Xalito e o André. Morlock é o único meio que perdido aí nessa história, porque é o único representante do reino 572, né? Forever Alone. Tá aí, matou pouco também. Mais um pouquinho chega na minha kill, hein, Morlock? Mas pouquinho mesmo. Acho que uns 10M. Vamos lá, mais quem? Tá aqui o GB, que do 533 é a maior participação, que, como eu disse, é a base de toda a equipe, né? Eles eram do reino 1262 e se transferiram, se não me falha a memória, nessa última transferência aí pro reino 533. Tá aí. GB. Inclusive foi a pessoa que me convidou, né? Muito obrigado. Luiz. Tá aí o Luiz. Luiz tem canal no YouTube também. Depois deu uma passadinha lá, viu, pessoal? Bacana. Canalzinho dele. Inclusive fez vídeo aí também da Copa. Então é um complemento interessante a esse vídeo. Matou pouco também o bichinho, ó. É, pessoal, é bruto. O Tanner tá aí também, ó. Pessoalzinho, tudo P6 já. Bruto. Aqui a Sara. Era, né? Aí, forte também. É o diabo, difícil, dura na queda essa garota. E tem o garota lá da outra aliança, que eu jurava que era uma menina, mas é o Williams, né? O nome de menino. Não entendi. Brincadeira, hein, William? Leva na esportiva aí. Ai, ai. Vamos que vamos. Só não entendi o pseudônimo garota. Depois explica pra gente lá, hein? Mais quem? Mais quem? Acho que apresentei todo mundo, né? Estes aqui são os titulares, tá, gente? São as pessoas que estão ali na preferência, né, de estar tá participando da Copa. Que assim, com maior frequência, estão participando, né? Tem o Ragnar também lá da minha aliança, né? Só não sei onde é que tá o Ragnar aqui agora, meu. O Ragnar, eu não vou procurar não, gente. Ragnar vai me perdoar,
Mas uma próxima ocasião eu mostro o castelo dele, né? E tem também o pessoalzinho que eu acho que é bacana mostrar, que era da antiga formação, que no caso eu, o André, o Nerá, que acabou entrando no lugar dessas pessoas, né? Então tem aqui o Kanek, é assim que fala, Kanek Kun. Tá aí, ó, B4 bem forte também. Caramal. O caramal. Esse aqui, né, não deve ser flor de cheiro, não, hein? Caramal. Ai, ai. Ixi, o que aconteceu, caramal? Teve algum problema aí em KVK? Esqueceram escudo, né? Olha lá, hein? E o Dom Corleone. Esse Dom aqui, meu Deus do céu, cara. Eu acho que eu não cheguei a jogar nenhuma partida com ele, né? Mas ele em algumas ocasiões ficou de substituir a Sara, acho que o Tanner também. E assim, o pessoal insistiu bastante, falou: "Não, o Dom dessa, ele tá de reserva, ele dessa vez vai vir." Faltou na substituição da Sara, faltou na do Tanner e a gente tá esperando até hoje aí, né? Dizem que no começo lá ele jogava. Mas aí eu não posso falar, né? Como eu entrei em meio de temporada. Meu Deus do céu, hein? Tá aí o Dom. Dom ajudou também, né? Ai, ai. Vamos que vamos. E é isso, povo. O que que mais eu posso mostrar aqui para vocês, né? Vamos ver alguns prints que eu tenho aqui. Tá aqui a primeira classificação, onde deixa claro que a gente obteve uma taxa de 100% de vitória. E ficamos ali em primeiro lugar, né? Seguidos aí do reino 533 e 533, que coisa, né? O reino do pessoal aí, né? Caraca, é o reino do pessoal aí que tá aí jogando. 533 da América do Sul. Ó, não sei se vocês tinham se atentado a isso. Mas tá aí, ó, reino 533, o reino que eles foram, teve uma aliança, acho que uruguaia, que ficou em segundo, ó, interessante. E aí teve a 489 e a 1146, né, que jogavam ali, eu não sei se as duas jogavam em outros horários, mas pelo menos uma delas jogavam em outro horário, né. Aqui tem alguns prints, né? Então, pra vocês verem a pontuação que a gente normalmente fazia, não era pouca, né? 6.700. Como vocês lembram lá, qual era o critério de pontuação? O critério de pontuação era, primeiro, taxa de vitórias, né? De ranqueamento. Taxa de vitórias, se você tivesse a taxa igual, iria ali para um segundo critério, que era a pontuação. E se ainda assim fosse igual, prevalecia o poder da aliança, né? Que seria muito difícil você ter ali pontuações semelhantes, né? Então a gente já procurava pontuar bastante para a gente descolar ali das outras alianças, né? Então 6.700, 6.200, né? A gente fechava nessa base. Era, a gente era duro na queda, é duro na queda, né? É 5 mil, 6.100. Aquela de 5 mil ali foi, deve ter sido a menor que a gente fez, né? 6.100, 6.003, 7 mil. Essa daqui a gente rebentou os caras. E se eu não me engano, era só top. Essa daqui era top 2 ou era top 1 na ocasião. E a gente acabou com eles, né? 6.100, 5.600 e por aí vai. Ó que bacana isso daqui, hein? A gente é top 1, gente, pessoal. E a gente tá esperando Alex. Cadê, Alex? Cadê os nossos 1.800 dólares? Estamos esperando. Ou foi propaganda enganosa isso daqui? Ó,
Caro Soberano, a penúltima rodada da competição de grupos do Campeonato Mundial começará hoje. Qual equipe vai entrar na fase eliminatória final e lutar para ser campeão do mundo? Quem ganhará top 1 no ranking das regiões? A América do Sul é uma região. E receber o prêmio de 1.800 dólares de equipe. Cadê o nosso prêmio? A gente ganhou em primeiro, pegou a primeira colocação. Então, estamos esperando aí, Alex. Ô Renato, o pessoal aí que é administrador aqui, que cuida daqui da equipe do Brasil. Renato, que eu tô falando, Renato lá, ADM, né, do COC aqui no Brasil. Poxa, a gente precisa, vocês precisam honrar aí, né? Estamos esperando, Alex. A gente já tá avançando nas fases eliminatórias e não recebemos notícia até agora. Então vocês veem aí, né? A gente tinha uma pontuação sempre bem expressiva, até para descolar ali dos demais colocados. E eu acho que o que eu tinha para falar é isso, viu, pessoal? Eu não vou ficar entrando muito em estratégia de jogo, até porque não se faz isso para Copa do Mundo. Copa do Mundo, você ficar jogando o que, como que você configura o seu castelo, o como que você monta a marcha, quais ali as posições de castelo. Não, isso não se faz na internet, pessoal. A não ser que você esteja ali mais uma questão descontraída e não na parte competitiva, como nós estamos aqui na Aliança, né? Pode ser que no final, se o pessoal concordar, eu volte com o vídeo para dizer como foi, mas antes, de maneira nenhuma, né? Tem muito pessoal aí na gringa que acompanha os meus vídeos. A gente pode pegar algum brasileiro também, não tá definido, então vamos esperar, né? Eu acho que é melhor agir com cautela nesse momento do que expor estratégia de jogo. Beleza? Acho que é isso. Se eu tiver esquecido alguma coisa, depois eu volto aí com a parte 2. Ah, enfrentamos aí também reinos bem conhecidos, viu? Acho que é 1416. 1000, acho que é uma coisa assim, que tem bastante BRs. Enfrentamos o 1229. Então, foram batalhas razoavelmente assim competitivas, né? Tivemos ali, principalmente no início, um nível muito alto desses reinos aí entregando, mas no final acabamos aí também saindo vencedores, né? Acho que era isso, não tem mais nada para dizer. Qualquer coisa, se eu tiver esquecido aí, eu volto com uma parte 2, beleza? É isso aí, povo. Muito obrigado, até uma próxima. Valeu, fui.